entrar na mata, eu tô aqui preparado já. Então, aqui, ó. Essa é a... Essa aqui. Essa aqui é a perigosa, viu? Essa é uma 20. Rossi. Já matou muito viado. Muita paca, né? Essa aqui são minhas coisas. Né? Essa aqui é a minha bicicleta. Né? Eu tô meio apergado aqui no mato, apergado. É. E essa aqui, meu amigo, é a mata que nós vamos entrar, se Deus quiser, agora. E vocês vão me acompanhar, né, não? Pois então, conto com vocês. Eu vou procurar aqui uns lambedor que eu tenho aqui pra baixo. São dois. Eu vou ver se eu vou até nos dois. Se o primeiro tiver bom, já me agasalho. Porque já não é muito cedo. E aqui tem uma bichinha minha nojenta. Aqui tem umas pigata, né? E é ruim a gente se encontrar com ela assim, fechado desse aqui. Não dá nem pra brigar direito, né? Mas seja feita a vontade de Deus, né? Desculpa aí pelo dedo. Então, companheiros, vamos à luta. Seja feita a vontade do Senhor Jesus Cristo. E logo em seguida, meu amigo, qualquer coisa eu já vou postando pra vocês, tá bom? Até logo.
É, rapaziada, deu um boró aqui no celular, não deu como filmar o abatezinho da cutia, entendeu? Mas tá lá, ó. Agora são já 7 horas e eu já vou descer. Veio três cutias, mas uma correu antes. Essa entrou e a outra veio agora. Eu tava mexendo no celular, não deu certo. Mas deu resultado, uma cutiazinha, né? E mais tarde nós vamos fazer ela aí para nós ver no fogo, tá bom? Daqui a pouco eu tô chegando em casa para nós ir fazendo ela. Agora eu vou descer, hein? E já tá passando da hora, tá bom? Até logo, velho.